Você deve estar se perguntando: alô, Butchan, por que você... O vídeo tá muito curto, tem menos de 1 minuto, você é muito preguiçoso. Gente, eu não sou preguiçoso. Eu coloquei uma regra que é assim: cada 4 episódios, uma nova temporada. Ok? Uma nova temporada a cada 4 episódios. E você deve estar se perguntando: o que isso tem a ver? O que isso tem a ver? Sabe o que tem a ver? Eu coloquei uma regra que toda vez que chegar no 4º episódio da primeira temporada, segunda, quinta, sexta, sábado, qualquer temporada, mano, que no mínimo vai ter 5 temporadas e no máximo 10, o vídeo vai ser curto, vai ter menos de 1 minuto. Não sei porque eu fiz isso, só sei que eu resolvi fazer. Então não me xingue. Quando chegar, sei lá, no 8º episódio... ficar curto é porque já é, ó, o último episódio da temporada 2. Então, era isso que eu queria falar pra vocês, ok? Então, tchau.